Sabadão, né, mano? Carnaval, 11h30 da noite. E eu vou tentar trazer palavras pra vocês aí, pra sempre que vocês pensarem em desistir, se olhar meu canal e falar, pô, eu posso, todo mundo pode. Pô, tem uma academia no meio da favela, velho, como é que pode? Dentro de uma casa, em frente à minha casa, antigamente, pra eu treinar de madrugada, eu tinha que ir. Era depois da faculdade e era porque questão que não tinha academia disponível pra mim, porque eu trabalhava de manhã, saía do trabalho já direto pra faculdade, da faculdade eu ia pra academia. E a academia só era no centro, era mó BO pra entrar, porque era cara, diária, 50 real diária. E hoje, ver essa evolução toda que a gente traçou, né? O recado que eu tenho pra você que tá pensando em desistir é... não desista, mano. Não sei qual o seu sonho. Conquistar uma casa, aquela menina que você gosta, né? Não sei qual é o seu sonho. Eu acho que se você não tentar... e tá tentando, você nunca vai conseguir, né? Porque você vai falhar e vai desistir. Quando você desiste, você permanece lá. É simples ficar lá, é fácil, é aceitável, é tranquilo. Só, pô, não vou ser alguém, vou trabalhar aqui mesmo. Ganhar meus R$500 por mês, tá de bom tamanho, dá pra eu fazer, dá pra eu sair pra comprar minha roupa aí no Natal e é isso. Eu não tinha dinheiro nem pra comprar roupa no decorrer do ano, né? Só comprava roupa no Natal. Tênis também era raridade, hoje graças a Deus a gente escolhe, né? Ficou puro. Bora, marchar no treino, então sempre que você estiver triste, acompanha os próximos vídeos aí, acompanha o canal, que a minha meta é motivar você, você também pode. Quantos não tu leva por dia? Tu tem que levar pelo menos uns 10 não, mano. O não é sinal que você tá tentando. Se você nunca levou um não, você nunca tentou. Você nunca saiu da sua casinha pra tentar algo novo. Já levei tanto não, não levo até hoje. Não de mulher, não de empresa, não de MC. Tem vários MC vindo aqui, mas tem vários que não. Vários aí me deu patada na internet. Vários influenciadores não quiseram. Vários falaram mal por trás. É tudo não que eu levo. Várias pessoas deram não. Tô recebendo algum sim, acredita? Então do não que eu levei lá atrás, imagina se eu tivesse levado um sim com meu pai quando eu pedi pra ele uma porcentagem das vendas que eu tinha na hora. Novidade isso aí, né? Nunca falei. Se meu pai tivesse dado um sim num lucro que eu ia ter a mais na empresa lá, meu pai falou não, tu não vai ter, você só vende seu salário. Imagina se eu tivesse aceitado, se ele tivesse aceitado. Não teria isso aqui hoje. Levei um não. Doeu. Ele virou as costas, eu chorei. Não chorei gritando, eu chorei quieto. Quieto. Eu senti a temperatura das lágrimas. Quente. Eu não entendia que aquele não era pra me deixar mais forte. Aquele não era pra me falar, mano, você pode. Essa porta fechada abrirá outras. Eu não desisti. Levei o não, levei não, levei não, levei não. Levo o não até hoje, porque o não me eleva. Se eu levar só sim, sim, tudo é cômodo. Ah, sim, tudo vem fácil. Até hoje nada vem fácil. Eu tenho que trabalhar dobrado, triplicado. Sou feio. Não sou o mais inteligente, não sou o mais nada, eu sou o cara do não. Levo não pra caramba, mas eu levo sim também, acha? O não te eleva. Quantos não tu leva por dia? Quero que tu leva pelo menos 5, porque o 5 que vem vai te levar ao patamar. focado nela. A briga é pra te tirar do foco. A fofoca é pra te tirar do foco. Poderia muito vir aqui, ó. Estão brigando ali, quebrando o pau. Vamos lá. Vamos lá. Mas isso não vai mudar a minha vida, não vai mudar meu shape, não vai mudar meu salário, não vai mudar minha família. O que eu faço, o que você tem que fazer? A vontade de ir lá, fúria, é muita, mano. É fácil ir lá fofocar, cuidar da vida dos outros, mas não. É fácil meter o fuzil aí em tudo que é a Karol com capa. Eu nem sei quem que é isso, mano. Baby, não tenho muito tempo pra ver. Focado, mano. É meu trabalho, é minha vida, é meu futuro. O que vai mudar, o que vai interferir é meu espelho. É a minha vontade de vencer, é minha gana, meus contatos. É meu eu, é egoísmo pra caramba, mano. Se não for egoísmo, eu vou ficar aqui o dia inteiro vendo os caras brigando ali, ó. Feriadão, carnaval. Nós tá o que, irmão? Treinando, pesado. Fechamos a janela pra as ideias tortas. Isso é um mundo, mano. O mundo te tira do foco. As pessoas, sua esposa, seu filho. Olha pra frente e marcha. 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 Fecha os olhos e se imagine lá na frente. Se imagine quem você quer ser, quem você quer ter, na onde que quer andar com quem, se imagine. Fecha os olhos e imagine. Marcha. É a única coisa que você tem que falar na sua vida. Marcha. Estão gritando ainda, mesmo com a janela fechada, estão gritando. Vamos tentar te interromper. Sabe o que você faz? Acha, mude. Às vezes você acha que o sol não tá brilhando pra você, né? Mas é que você tá na sombra. Saia da sombra. Saia da sombra. Deixa os vizinhos brigar. Já fizemos o nosso. Deixa o pão comer. Bora comer, que estão querendo beber nosso sangue. Acha.